A única coisa que eu queria é dar chestão pro meu time. Já fiz isso, agora eles se viram. Caralho, cara. Eu odeio erro de rotação, mano. Sai da porra do bot, filha da puta! Para de ser burro! Tem um suporte farmando solo no mid! E você tá bot! Burro do caralho, velho! Aqui, ó!